Alex Fernanda, é a minha chance de eu tentar encontrar a saída. Deixa na tela a primeira, como é que eu posso dizer? Desabafo, né? O ex-marido dessa pessoa, até hoje, não deixa ela em paz, vive perturbando. Não pode ter um relacionamento novo que ela atrapalhe, inventa história pra outra pessoa que tenta se envolver. Diz que tá cansada, mas não sabe o que fazer. Como dar esse limite, né, Janaína? É, Fernandinha, a gente tava falando aqui que a pessoa, em relação às emoções, não tem como escolher, mas o comportamento pode ser escolhido. Então, o que ela precisa falar com esse ex-marido, né? E estabelecer um limite mais sério, assertividade, de dizer, ó, a gente já acabou tem tanto tempo, eu não tô gerando nenhuma expectativa, não há, da minha parte, no caso da parte dela, nada que possa indicar que vai voltar. E aí, do jeito que tá, não tem como ficar, né? Então, tem que estabelecer limites, colocar um basta, determinar até onde ele pode, como é que essa pessoa encontra os outros que ela está se relacionando, como é que é esse comportamento dela também, né, para colocar limite ou não. Então, o que é que está acontecendo? E ela é a pessoa que consegue fazer isso. E olha, uma coisa importante é que muitas vezes isso se torna uma violência psicológica. Sim. Viu? Sai do limite. Não, tem gente que sofre muito com isso. A próxima telespectadora teve que mudar de cidade. Olha só o que ela escreveu pra gente. Ela tem 35 anos e foi vítima de um ex-namorado durante pelo menos 2 anos de perseguição. A pressão foi tanta que ela mudou de cidade. Ela se mudou pra uma cidade onde os irmãos dela moram, pra ela se sentir um pouco mais segura. Então tá nessa outra cidade há 1 ano, mas ainda assim fica com a impressão de que ele vai aparecer. Ou seja, tem pessoas que tornam mesmo uma compulsão, né, Janaína? Isso, isso. E o que a gente precisa entender aí, e que provavelmente isso já vinha acontecido na relação, essa pessoa devia ter aí um comportamento agressivo, né, sim, Fernandinha? De buscar, de ir atrás, de não aceitar. E aí precisa dos meios, inclusive até legais. É prestar queixa na delegacia, ter uma ordem judicial em relação ou pra se afastar. Medida protetiva. Em relação a outra pessoa. E ela fez, ela estabeleceu limites. Tá certo que ela, por conta dele, precisou mudar a vida todinha dela. Sim. Saiu da cidade que ela gostava, tá na cidade, mas ela estabeleceu o limite. Então a gente precisa entender que limite tem que ser estabelecido pela pessoa, né? Por falar em limite estabelecido pela pessoa, toda ação tem uma reação. E às vezes a reação é algo que você dificilmente consegue aceitar. O Davi manda pra gente o seguinte: ele não tá conseguindo superar o término. Ele traiu, mas se arrependeu. E agora ele não tá aceitando que a Priscila não queira mais. Uhum. Priscila tá dentro do padrão dela, que isso, pode, né, aceitar isso ou não, perdoar. Mas ele tá lhe pedindo: Priscila, me perdoa. Sobretudo aí, Jana, a gente tem que entender que ele precisa se perdoar, pelo que eu tô entendendo, isso, né? Isso, né? Então, a primeira coisa, a gente já falou aqui, é que o erro é da condição humana. Sim. Mas o outro, aceitar e perdoar, também é uma escolha individual. Então, quando falamos de relacionamento, tem gente que consegue aceitar e perdoar a traição e vive muito bem depois disso, com o compromisso de não fazer mais e esse acordo. Mas tem gente que não consegue perdoar isso. E aí termina que fica difícil. Se a Priscila tá nesse momento e não consegue perdoar, aí, Davi, você precisa avaliar que o teu comportamento pode ser de ter uma rede de apoio, de começar a sair com outras pessoas, eu digo amigos, refazendo tua vida. A gente tá falando de comportamento e não de emoção. A tua emoção, ela vai demorar um pouco para que isso aconteça em relação à sensação, tristeza, culpa, arrependimento, mas o teu comportamento pode ajudar bastante para não ficar ali nesse ciclo de Priscila, já que ela disse que não quer perdoar. Ô, Davi, seu erro não te define, tá? Então pensa nisso. Ok, eu errei, a consequência disso é a Priscila não querer mais. E agora, o que é que eu faço com isso? Vai seguindo em frente com o que tem nas mãos, inclusive, né? Inclusive aprendeu. Aprendeu a lição sobre isso. Uma telespectadora comenta, a Sandra lá de Sapé, que ela terminou recentemente, só que ela não consegue aceitar 100% ainda. Porém, ela não o incomoda, só que ele vive ligando. Seria correto me permitir investir já em outro relacionamento para lidar melhor com essa separação? Porque tá difícil levar a vida sem este
existe amor. Beijos, Fernandinho. Então vamos entender aqui. Ela separou, mas ele vive ligando. Eu não sei se esse vive ligando é por conta de coisas que tem em comum. Filhos. Se filhos, né? Isso. Então assim, isso. Em algumas situações é preciso entender, Janaína, que não vai conseguir desligar tudo 100%, isso, né? Isso. Então quando ela diz que não consegue aceitar 100%, mas não incomoda, parabéns, Sandra. É o que a gente tá falando aqui. A tua emoção, ela vai demorar um tempo para realmente passar por esse processo. Negação, raiva, tristeza, barganha e aceitação. Então você tá no teu processo. Quando você fala que ele continua ligando, a gente não sabe que tipo de assunto vocês estão tratando. Se tem a ver com comércio, com coisas que vocês precisam dividir, com os filhos. E aí você entende que a ligação, né, tem a ver com isso. Não tem a ver com expectativa, com querer voltar, com coisas do futuro. Então você sim, se já tá preparada para um novo relacionamento e se envolver com a nova pessoa para que isso vá diminuindo dentro de você, tá tudo certo. Uma telespectadora comentou ali, temos muitos relatos aqui, Elaine, mas teve uma que comentou que ela foi casada por 14 anos e foi traída várias vezes, tanto fisicamente quanto por rede social. É, avisou muitas vezes que ia desistir, mas ele nunca acreditou e aconteceu que desisti. Hoje ele não aceita. O que fazer? Ela deu vários recados, né? Tava dizendo já ao longo desses 14 anos, a gente não fala de ameaça, a gente fala de assertividade. O outro tava dizendo que o limite tava chegando, que o limite tava chegando e ele não acreditou. Agora que ele desistiu, que você desistiu, ele precisa recuperar-se dessa dificuldade e você precisa colocar limites, dizendo que já que não quer mais, então avalia se precisa atender as ligações, responder os recados, mas isso de forma assertiva, sabe, Fernandinha? Dizer, oh, eu não quero mais e eu sei que faz mal pra você e faz mal pra mim, a gente continuar isso. Então vamos colocar aí, vamos separar algumas coisas. Se tem com quem falar sobre filhos, se tem com quem possa intermediar, então dá essa função momentaneamente e até que tudo se acalme e as coisas vão voltando ao normal. Chegaram muitas questões envolvendo como terminar relacionamento. De mulher grávida que já não ama mais o esposo, mas não sabe como terminar. De outra que mora 4 anos com o marido, mas não sabe mais o que fazer, porque ela já flagrou ele dizendo que para as ex que ama, para mais de um, e não sabe como terminar isso. O tema de hoje não é como você finalizar o relacionamento. A gente tem um programa. Fechar ciclo. Isso. A gente tem um programa exatamente. Você acha que você, inclusive, postou nas suas redes sociais? Eu vou fazer um TBT hoje. Hoje, sendo na segunda, para que as pessoas consigam ter aí uma melhor entendimento. Coloca nos stories isso. Porque aí, para você que mandou o seu questionamento sobre como fechar ciclos, você vai assistir esse conteúdo que a gente fez aqui no programa. Foi um Descomplica inteirinho sobre como finalizar relações, o que é que deve ser levado em consideração, que eu tenho certeza que vai ajudar muita gente. Janaína está nas redes sociais através do Janaína GFW, é o Instagram dela, para você seguir e encontrar o conteúdo. Tem tudo lá. Tem muita coisa postada. Vai ter conteúdo sobre isso? Vai, hoje? Vai sair hoje às 18, porque a gente atrasou um pouquinho. Pronto, até às 18 horas tem conteúdo postado sobre o tema de hoje, tá? Mas temas anteriores já estão todos por lá. Beijo, meu beijo. Amor. Até segunda-feira. Até segunda-feira. Segunda a gente vai falar sobre a síndrome do impostor. É. O que é isso, Fernandinha? Isso, só segunda. Vale a pena, viu? Só segunda. Vale a pena. Nordestão de Prêmio chegou, a gente já são mais de 300.